A língua do camaleão é o dobro do corpo dele. Os camaleões são conhecidos por sua habilidade de mudar de cor, mas eles possuem uma característica ainda mais surpreendente: sua língua. Esses répteis têm uma língua extensível que pode ser lançada em alta velocidade para capturar presas. A língua do camaleão é armazenada enrolada em uma estrutura chamada de osso hioide, localizada na parte posterior da boca. Quando o camaleão detecta uma presa, ele contrai rapidamente os músculos do osso hioide, lançando a língua para fora da boca. Esse movimento é tão rápido que é difícil de ser visto a olho nu.